Vossa Excelência também afirmou que não possui contas no exterior. Mas eu gostaria de fazer novamente essa pergunta com uma complementação. Se Vossa Excelência pode afirmar nesta CPI que não possui contas no exterior em seu nome ou em offshores em que Vossa Excelência porventura seja sócio. Não tem qualquer tipo de conta em qualquer lugar que não seja a conta que está declarada no meu imposto de renda. E não recebi qualquer vantagem ilícita ou qualquer vantagem com relação a qualquer natureza vinda desse processo. Na CPI da Petrobras, ele disse que não tinha contas fora do Brasil. Mas a Procuradoria-Geral da República tem provas do contrário.